Good morning or good afternoon, people. Here's the teacher Fred again. And today we are learning more things about coronavírus, right? Lembrando que essa é uma teleaula do PET, volume 5, a primeira semana do PET, tudo bem? De língua inglesa. E vale lembrar também que essa teleaula vai estar disponível para vocês na plataforma do YouTube, como mais uma forma de acesso para o seu responsável, para que assim ele faça chegar essa teleaula até você. Tudo bem? Então, vamos direto para a teleaula. Vamos lá. Então, o que vale lembrar também, pessoal, que para acompanhar essa teleaula é importante que você esteja com o material impresso em mãos, tá bom? Então, aí a gente tem read the text below, leia o texto a seguir. Então, a gente tem aí, se você olhar lá embaixo no rodapé, embaixo dessa imagem que está aí no PET de vocês, você vai ver que é uma página que foi tirada do Facebook, essa imagem, né? Foi tirada uma página do Facebook da Organização Mundial da Saúde, tá certo? E o que que diz, né, na frente da... na entrada do Facebook da Organização Mundial da Saúde? Tá falando o seguinte, ó, nesses quatro desenhos aí, ó. Scientists are working 24/7 to find treatments, vaccines for coronavirus. Let's support our heroes. Lab technicians are working 24/7 to test us for coronavirus. Let's support our heroes. Nurses are working 24/7 to protect and heal us from coronavirus. Let's support our heroes. Doctors are working 24/7 to protect and heal us from coronavirus. Let's support our heroes. Então, o que que é esse 24/7? Na verdade, quer dizer que cada um desses profissionais aí que ele está falando, eles estão trabalhando 24 horas por 7 dias por semana, né? 24 horas por dia, 7 dias por semana. Então, a gente tem lá, por exemplo, o primeiro, os cientistas estão trabalhando 24 horas por dia, 7 dias por semana, para encontrar tratamentos e vacinas para o coronavírus. E aí todos têm a mesma frase lá embaixo. Vamos dar suporte, vamos apoiar os nossos heróis. E outro, os técnicos de laboratório estão trabalhando 24 horas por dia, 7 dias por semana, para nos testar contra o coronavírus, né? Vamos apoiar os nossos heróis. Depois, a gente tem nurses. Nurses são enfermeiras ou enfermeiros, tá bom, pessoal? Estão trabalhando 24 horas por dia, 7 dias por semana, para proteger e curar e nos curar contra o coronavírus. Vamos apoiar os nossos heróis. E por último, lá a gente tem os médicos estão trabalhando 24 horas por dia, 7 dias por semana, para proteger e curar e nos curar do coronavírus. Vamos apoiar os nossos heróis. Pode ver que todos estão usando a roupa dele normal, mas lá atrás eles estão usando uma capa vermelha de herói, né? Então, eles são os nossos heróis de hoje, né? Eles que estão trabalhando tipo assim, na linha de frente, combatendo, eles que estão tendo contato direto com essa pandemia, né? Estão trabalhando diretamente com ela, tá ok? Então, vamos para os exercícios. A gente tem aí, ó, responda as questões em português. Número 1, a partir da análise dos elementos verbais e não verbais desta ilustração, podemos concluir que trata-se de uma postagem no Instagram. Lembra que eu falei que está embaixo no rodapé, embaixo da imagem, aí no material de vocês. Então, dá para saber de onde foi tirado isso daí, né?
Então, é uma postagem no Instagram? É uma postagem no Twitter? É uma postagem no Facebook? Ou é uma postagem no Snapchat, né? De onde que foi tirado esse texto, essas imagens? Foi tirado de uma postagem do Facebook, tá ok? Então, isso aí foi retirado lá do Facebook da Organização Mundial de Saúde, tá bom? Então, vamos continuar. Número 2. Qual o nome da página que fez esta postagem? O nome da página é World Health Organization. Então, é a Organização Mundial da Saúde, tá certo? Em português. World Health Organization, ok? Número 3. O que que significa WHO, World Health Organization, em português? Eu falei lá no exercício 2, né? O que que significa? É, WHO, ou World Health Organization, significa Organização Mundial de Saúde, ou então OMS, tá ok? Então, continuando. Número 4. Relacione as duas colunas. A gente tem cientistas, técnicos de laboratório e médicos. O número para cada um, né? Então, um é cientistas, dois é técnico de laboratório e três é médicos e enfermeiros, tá certo? Ele quer que você olhe lá no desenho, lá atrás, no texto, e fale que aquela fala está se referindo a qual daqueles profissionais da saúde. Vamos ver aí, ó. É, estão trabalhando 24 horas por dia durante 7 dias por semana para nos proteger e curar do coronavírus, né? Quem que está fazendo isso? Número 3, médicos e enfermeiros, né? Olha lá, para proteger e curar, que é o que está lá no texto em inglês, tá ok? A próxima, estão trabalhando 24 horas por dia durante 7 dias por semana para encontrar tratamentos e vacinas para o coronavírus. Qual que é esse profissional? É o número 1, são os cientistas, tá ok? E o próximo? Estão trabalhando 24 horas por dia durante 7 dias por semana para fazer testes do coronavírus em nós. São os técnicos de laboratório. Tudo bem? Essa aí não tem erro, tá bom, pessoal? Essa aí foi, ainda mais com a leitura que nós fizemos, ficou fácil, né? Então, vamos para a próxima aí, ó. Cinco e última. É, volte novamente à ilustração. Cada quadro apresenta sentenças com are working, né? Isso significa que essas sentenças estão em qual tempo verbal em inglês? Então, lembrando, pessoal, no português, o tempo, essa forma verbal, a gente chama de gerúndio, tá certo? O que que o gerúndio indica no português? Traduzindo ali, ó, are working é estão trabalhando. Quer dizer que a pandemia, vamos imaginar assim um exemplo. A pandemia está acontecendo nesse momento, ela ainda não acabou. Apesar de que muita gente acha que acabou, né? Está saindo para a rua, está desrespeitando as regras de isolamento social, está desrespeitando o uso de máscara, né? Pandemia ainda não acabou. Então, ela está acontecendo nesse momento, né? Então, qual que é o tempo verbal que indica exatamente uma coisa que está acontecendo nesse exato momento? É o gerúndio, tá ok? Isso no português. No inglês, como que a gente chama essa forma verbal? A gente chama de present continuous. O present continuous trabalha com o verbo to be, né? E o verbo principal mais ing, tá certo? A gente vai entrar em detalhes nas próximas aulas, tá ok? Então, o que que você precisa saber? Esse are working é uma forma verbal que indica um fato que está acontecendo nesse exato momento, tá ok? O que que acontece que eles falam no português que o gerundismo é errado? O gerúndio não é errado. O que que é o gerundismo, então? Gerundismo é quando você aplica o gerúndio não para o presente, mas para o futuro. Então, no futuro, o gerúndio é errado. Eu vou estar falando. Por quê? Porque originou do inglês, de uma forma do futuro, o going to, né?
Mas na hora de traduzir, você traduz o verbo principal para o futuro. I am going to work. Eu trabalharei, né? Ou eu vou trabalhar. Nunca eu vou estar trabalhando, tá certo? Então, eu trabalharei, eu vou trabalhar e nunca eu vou estar trabalhando. I am going to work. Tudo bem? Agora, se eu usar o past continuous, I was working. Eu estava trabalhando. Aí o gerúndio é permitido. Ou então, I am working. Eu estou trabalhando. Aí o gerúndio é permitido também. Qual é a única forma que o gerúndio não é permitido no português? No futuro. Tudo bem? Então, é só um insight para vocês, porque eu tenho certeza que vocês já ouviram essa expressão de gerundismo, tá certo? Ah, o gerundismo é errado. Quando que o uso do gerúndio fica errado? Vou falar de novo. Quando ele é aplicado no futuro, tá certo? Então, vamos continuar aí. Relendo o exercício. Volte novamente à ilustração. Cada quadro apresenta sentenças com are working. Isso significa que essas sentenças estão em qual tempo verbal em inglês? É o que eu falei. Está no present continuous, ou seja, está indicando uma coisa que está acontecendo neste momento. Por exemplo, a pandemia do coronavírus está acontecendo nesse momento. Tá certo? Então, para me referir a ela, eu posso usar o present continuous. Tudo bem? Então, vamos ver a resposta aí, ó. A sentença se encontra na forma verbal conhecida como presente contínuo e indica um fato que está ocorrendo neste exato momento. Tudo bem? Pessoal, esse material do PET é um material bem breve. Vocês vão ver que vão ser aulas mais breves, mais curtinhas. Mas eu espero que, mesmo sendo aulas mais curtinhas, a gente esteja aproveitando o nosso tempo, tá bom? Eu desejo a vocês bons estudos, que vocês continuem se esforçando e até a próxima teleaula.